Sabe onde vai cortar?
autorizado nível 320, Nova York, via Zulu 26, a subir do Kibeli 1 no Delta, controle São Paulo 12045, transponder 4235. Então, o Zulu 26 autorizado Nova York, nível 320, via Delta Zulu 26, subida do Kibeli 1 no Delta, controle 120 decimal 45, transponder 4235. Correto, solo 80 nós por qualquer razão, tá? Entre 80 e 1, a gente aborda em caso de massa, master warning, fogo, engine failure, wind shear, não é o caso hoje, mas vamos ficar atento, qualquer pânico a gente julga que o avião não vai voar. Call out para abortar stop, tá? Eu vou reduzir a manete, desconectar, o reverso, monitorar speed brake e o auto brake. Se precisar, eu vou sobrepujar e frear a aeronave, 60 nós, você forma a torre, forma também o motivo. Assim que a aeronave estiver parada, tripulação a seus postos. Se for o caso de uma evacuação, vai com o break, tá? E se não houver necessidade, a gente libera a pista e faz aí o checklist com calma. Ok? Caso de voo, nenhuma ação até 400 pés, 27 foot in climb, Gerard, vai sair no Master Warning, tá? 400 pés, Fly Navigate Communicate, tá? Lembrando de, se for uma falha no motor, a gente ativar. Confirmar contato na rota 2, tá ok? E se não tiver memoriais após 400 pés, se não tiver memoriais, a gente voa o avião tranquilamente, após a colher o fato, a gente faz as ações, tá? Overweight a gente volta, tá? Faz um overweight red, se for o caso. E tá só atento no setor norte com os montes, beleza? Uma aceleração. Lembrando que é 1.500 a aceleração, tem que dar 4.000. E o nosso peso top 314, alta com flap 25, se precisar voltar o overclaim com dois motores. Bem lembrado. Maravilha. Daniel, quer comentar alguma coisa? Acho que balão, acho que hoje não tem, né? É, eu comentei com ele, eu acho que não, mas sempre ficar esperto, né? E essa subida ela tem várias constrangentes, né? Então que às vezes você tem que ficar atento aí que tá. Pra não limpar elas ou às vezes não cumpre, né? Set 4.75 units 0 taxi take off briefing. Okay. Before start checking. Okay.
Start, primeiro aqui, outro, mano, por favor. Start, break, set. Fica, mano. Start, start. Start, light. Left turn and start. Starting right. Starting right. Eu vou voltar para o teto, ele fica na tua frente, eu vou voltar para o teto. Muito bom, pelo comando. Delta 104, please take off runway 10 left, swing home. I got him. 10 left, Delta 104 F. Delta Base 348, São Paulo 1, 2045 left. Boa noite, Zé. Boa noite. Tudo ali, mantenha o zero esquerda.
nenhuma tem. Então, zero esquerda. Vita November, todo está autorizado, pista no zero direita, vento calmo, ajuste no zero, 1 9. É, sinal no zero direita, liga todos para calma, essa é a Vita November. Brasília 3322, bom trabalho. Vai monitorar, tá? Ver se consegue passar a segurança também.
336, boa noite, passageiro da Mata Flávia, e depois da restante para frente, por favor. 337, tipo 0, da frente, 330. Delta 104, qual que fala para você, por favor, 32, por favor. 321, por Delta 104, good night. Boa noite, pessoal do canal Asa, meu nome é Petini, eu sou copiloto do Boeing 777 na Latam Airlines. Estou voando esse avião há 5 anos e eu gostaria de apresentar o cockpit dessa máquina hoje para vocês. Começando aqui por cima, nós temos o overhead panel, que é o painel que controla praticamente todos os sistemas da aeronave. Sistema de navegação, sistema elétrico, todo o sistema elétrico da aeronave, controle do APU, geradores de energia do avião. Passando para cá, temos o sistema de oxigênio de emergência para os passageiros, sistema de luz de emergência. Aqui nós temos o aquecimento de todas as janelas. Descendo um pouquinho, os sistemas hidráulicos do avião. Esse avião ele conta com 3 sistemas hidráulicos totalmente independentes, com 8 bombas, sendo algumas bombas elétricas e algumas bombas pneumáticas. Um pouco mais para baixo, temos os sistemas de avisos e luzes, avisos de cinto, o aviso de não fumar e todas as luzes da aeronave, luzes de pouso, luzes de táxi e as luzes de sinalização, luz de navegação, a luz de ponta de asa e a luz beacon. Mais para cima aqui nós temos o sistema de combate a incêndio dentro da aeronave, aqui temos o combate a incêndio no porão da aeronave, a gente pode selecionar tanto para o porão dianteiro quanto para o porão traseiro. Essa parte é a parte que controla a partida dos motores. Por aqui nós fazemos o início do acionamento dos motores e das partidas automáticas. Esse avião, devido ao grande peso dele e a quantidade muito grande de combustível que nós levamos a bordo, ele é requerido ter um sistema de alijamento de combustível. O que seria o sistema de alijamento? Quando nós tivermos uma decolagem com peso muito alto, precisamos retornar para a gente garantir que o avião vai caber dentro daquela pista e que ele estará dentro dos limites de peso preconizado pelo fabricante, esse sistema ele consegue alijar o combustível da aeronave com uma velocidade muito grande. Então nós temos 2 nozzles aqui para fazer o alijamento de combustível. E a gente consegue selecionar o quanto de combustível que nós vamos permanecer nos tanques. E o 77 tem uma peculiaridade muito interessante, que a hora que você arma o sistema de alijamento, ele automaticamente se programa para alijar o combustível para o peso máximo de pouso certificado pelo fabricante. Falando em combustível, um pouco mais para baixo, temos o sistema de bombas, onde temos todas as 6 bombas de combustível, 2 bombas centrais, 4 bombas, 2 em cada asa. É possível no 777 fazer a transferência de combustível de um sistema para o outro. Não, na verdade, não é de uma asa para outra. Você consegue alimentar o motor a partir de uma alimentação cruzada de combustível, utilizando as bombas da asa direita para alimentar o motor esquerdo, caso tenha alguma pane nesse sistema ou neste sistema. Aqui embaixo,
temos o sistema de proteção de gelo da aeronave. Uma coisa muito legal do 777 é que a proteção de gelo é feita totalmente de forma automática. Então nós deixamos as seletoras nas posições altas e o próprio avião detecta a condição de gelo e liga automaticamente o sistema de antigelo. Obviamente também podemos fazer o controle manual dessas seletoras. Na parte de cima nós temos todo o controle pneumático do avião. Temos a temperatura do porão de carga dianteiro. No 777 o porão de carga dianteiro ele tem controle de temperatura, então nós conseguimos chegar a uma temperatura precisa. Por exemplo, se estivermos levando algum medicamento, frutas, algo que requeira um controle específico de temperatura, no porão dianteiro do 777 nós temos essa funcionalidade. Um pouco mais abaixo, nós temos o controle de temperatura da cabine, do flight deck, e o controle de temperatura da cabine de passageiros. Este aqui é um controle principal, a comissária ela tem um ajuste, ela tem um range de 6 graus, que ela consegue trabalhar dentro do sistema individual dela. Aqui os sistemas de PECS e aqui as bleeds, que são as sangrias de ar. O avião tem 3 fontes de ar, que seria motor direito, motor esquerdo e o APU em baixa altitude, e é possível fazer o cruzamento dessa fonte de ar. Em caso de falha do motor, nós conseguimos utilizar o motor direito para alimentar todo o sistema pneumático do avião. E nessa parte é a parte de pressurização da aeronave, a gente consegue. Esse avião ele tem 2 válvulas que fazem o controle de pressurização, uma válvula dianteira e uma válvula traseira. E elas funcionam de forma automática, porém nós podemos trabalhar ela de forma manual em caso de alguma falha. Nós encontramos o MCP, que é o Mode Control Panel do 777. Por aqui nós fazemos toda a interação entre o homem e a máquina. Aqui nós conseguimos selecionar todas as funções que nós queremos que o avião execute. Nós temos como selecionar a altitude que nós vamos voar, a proa que nós vamos voar e a velocidade que nós vamos voar. Nesse momento, nós estamos navegando o avião de uma forma eletrônica. Então o avião está acoplado ao modo lateral e o modo vertical de navegação baseado nos dados que nós inserimos no nosso computador de voo. Antes da nossa partida, nós fazemos uma preparação de cabine, inserimos todos os dados do avião, peso, performance, temperatura, vento. E com esses dados inseridos, o avião faz um cálculo preciso de qual seria a melhor velocidade para ele voar em relação ao consumo de combustível, eficiência operacional. E essa velocidade ela é determinada pelo avião, por isso que ela está sem estar indicada aqui, porque quem está controlando é o computador do avião. No momento, a velocidade ideal para o avião voar seria a Mach.829, que seria praticamente 83% da velocidade do som. Aqui, nessa parte, nós temos uma interação com os sistemas da aeronave. Nós conseguimos visualizar uma página, um sinótipo de todos os sistemas, onde nós conseguimos ver como o sistema está funcionando no momento. Por exemplo, se eu quiser saber como está a situação pneumática da minha aeronave, com apenas um clique aqui na página de air, eu consigo chamar a página sinótica, onde ele vai mostrar quais são as fontes pneumáticas, por exemplo, no momento motor direito e motor esquerdo, como ele está sendo alimentado, se está tendo algum cruzamento da fonte, qual pack que está funcionando, se está tudo ok. Se tiver qualquer coisa anormal no sistema, ele vai indicar para mim e vai mudar de cor. Ele fica de verde, ele passa para âmbar ou aparece um X, dependendo do problema que nós tivermos. Continuando nessa página, aqui em cima nós temos todo o controle de temperatura da aeronave. A parte em magenta é a parte que nós temos gestão aqui na cabine de comando. Como mencionei anteriormente, na cabine de passageiros nós selecionamos 23 graus, que é o que a PEC vai entregar de temperatura. E a comissária ela consegue fazer um ajuste fino para entregar o melhor conforto para o passageiro. Dentro dos sistemas que nós podemos verificar nesta página, nós temos a parte elétrica, onde ele mostra toda a distribuição elétrica do avião, todas as fontes que estão girando energia para a aeronave nesse momento, de onde está vindo a energia e como está a situação das baterias, tanto a bateria principal quanto a bateria do APU. E também podemos visualizar a parte de hidráulica,
Como mencionei antes, temos três sistemas hidráulicos. Eles operam com 3.000 PSI de pressão, três sistemas independentes. E aqui ele mostra a fonte de onde está vindo, por exemplo, o sistema central e quem são os usuários principais desse sistema. Por exemplo, do sistema central, os usuários principais são o trem de pouso e steering, o freio alternado e freio reserva, flaps, o main gear e steering, que é para controlar a aeronave no solo, e controle de voo. Como o controle de voo é algo extremamente importante para uma aeronave, a gente pode observar que os três sistemas hidráulicos controlam a parte de controle de voos. Temos também aqui como verificar a parte de combustível. No momento, os motores eles estão sendo alimentados pelo tanque central da aeronave. Essa aqui é uma configuração normal, ele consome primariamente o tanque central, deixando o combustível nas asas, e quando o tanque central chega a aproximadamente 1.200 kg de combustível, ele informa para a gente que o tanque central está vazio, nós desligamos manualmente as bombas e o combustível passa a ser alimentado pelos tanques das asas. Lembrando que a gente tem a possibilidade de fazer uma alimentação cruzada com duas válvulas de crossfeed. Essas duas válvulas são muito importantes devido à capacidade desse avião fazer voos muito longos, voos transatlânticos, onde nós, caso tenhamos uma falha de motor, por exemplo, existe a capacidade de a gente alimentar o outro motor somente utilizando um lado do tanque. Ou caso tenha alguma falha de bombas, ou se falhar as duas bombas do motor esquerdo, nós conseguimos alimentar o motor esquerdo utilizando as bombas do tanque direito. Aqui na página de aéreo, esqueci de mencionar que a gente consegue também visualizar o controle de pressurização da aeronave. Aqui estão as duas válvulas de outflow, a altitude de cabine no momento, tá, o avião ele está voando a 32 mil pés, porém a altitude de cabine está a 4.400 pés. Ele está com um diferencial de pressão de 8.5 PSI, ou seja, a cabine está pressurizada. Isso seria a pressurização. Quem consegue visualizar a página de portas, ele dá o status de todas as portas da aeronave, como é que ela está, se ela está em armado para uma evacuação, se ela está desarmada, e também as portas de carga da aeronave. Quem voa, obviamente, não tem como visualizar as portas de carga, ela só mostra quando elas estão abertas. Parte de trem de pouso, a gente tem informação de pressão dos pneus e de temperatura. Esse número zero aqui, ele indica a temperatura do pneu. Após o pouso, a temperatura começa a subir gradualmente, a gente consegue ter um controle preciso de como está a temperatura dos freios, para caso seja necessário fazer um táxi longo ou após uma rejeição de decolagem, para a gente saber qual que é a condição real do nosso sistema de freios. Aqui na página de controle de voos, a gente consegue visualizar como estão as superfícies de comando. O 777 ele tem dois alerões externos e dois alerões internos, além do sistema de rudder e elevator. Esse sistema é totalmente fly-by-wire, totalmente gerenciado por computadores. E para completar, nós temos uma câmera, aqui não dá para ver muito bem porque está de noite, mas é uma câmera muito boa, usada principalmente para movimentações no solo, devido à grande dimensão da aeronave. Vou apresentar para vocês as telas principais da aeronave. O 777 ele tem seis telas, sendo dois PFDs, que são os instrumentos primários de navegação, duas telas multifuncionais, que a gente utiliza principalmente como modo de navegação, porém pode selecionar todos os outros sistemas, como eu mostrei, e duas telas principais, uma é chamada de EICAS, que é a parte onde centraliza toda a informação de motores e de qualquer anormalidade que a aeronave apresente, onde a informação será mostrada, que é a tela de cima. E na tela de baixo, nós conseguimos trazer informações adicionais. Por exemplo, parâmetros secundários do motor ou qualquer outra informação que existe no display sinótico da aeronave. Falar um pouquinho do PFD. No PFD nós temos os instrumentos básicos de navegação, que são os principais instrumentos que um piloto necessita para voar a aeronave.
Isso é igual desde do menor avião que você vai voar até o 777, que é um avião de dimensões muito grandes. Nós temos do lado esquerdo o nosso velocímetro, do lado direito o altímetro e no centro o nosso horizonte artificial. Na parte de baixo nós temos uma bússola, um compasso, que mostra a proa que nós estamos voando. E no centro do nosso horizonte artificial, nós temos o Fly Director, que é o sistema de diretor de voos, que é como se fosse uma guia para o piloto. O piloto, quando ele voa manualmente a aeronave, se ele seguir exatamente o que está no Fly Director, ele vai estar voando dentro do perfil desejado e programado da aeronave. Uma coisa que difere um pouco dos aviões que não são EFIS para um avião EFIS é a parte de cima. O Flight Mode Annunciator, que é o anunciador do modo de voo que você está operando. Então ele é dividido na parte de velocidade, na parte lateral e na parte vertical. É muito importante para o piloto ter consciência sempre do que está acontecendo ali, porque é a fonte primária para o piloto do que o avião está fazendo. É por ali que o avião informa o piloto qual modo que ele está operando. Por exemplo, no momento nós estamos voando em Speed, que é a velocidade programada pelo FMS, em Lateral Navigation, que é a navegação lateral programada, e em VNAV Path, que é a navegação vertical programada. E os dois pilotos possuem exatamente a mesma informação. No lado esquerdo, nós temos o painel de navegação, onde é um mapa que mostra a nossa rota pré-determinada. Nós podemos aumentar o range aqui e ver a rota um pouco mais para frente. Essa tela, ela nos traz os aeroportos principais que estão próximos da aeronave dentro do range pré-selecionado. Ela traz a informação de tráfego. Nesse momento, a gente consegue observar que tem um tráfego a 2.000 pés acima da nossa aeronave. Esse daqui é um instrumento chamado TCAS, que é um sistema de alerta de colisão. Ela é uma comunicação entre a nossa aeronave e a outra aeronave, independente de qualquer auxílio de solo. Então, caso tenha alguma variação, ou caso a aeronave que está ali na nossa tela, ela entre nessa bolha de proteção, alguns sistemas aeronaves serão acionados para avisar o piloto que tem uma aeronave intrusa. E se a aeronave tiver uma chance de colisão, o avião informará o piloto que há uma possibilidade de colisão e indicará tanto para a gente quanto para outra aeronave qual manobra evasiva seria recomendado. Recomendado não, eu diria obrigatório a gente fazer, porque é uma situação muito crítica de uma aeronave próxima a outra, e as duas aeronaves vão receber um comando e ambos os pilotos têm que tomar a ação que o avião está informando, porque eles se comunicam, o sistema de TCAS está se comunicando do nosso aeronave com a aeronave intrusa. Nessa tela nós também temos o radar. Ele está ligado no momento, porém como hoje temos uma noite boa de céu claro, não tem nenhuma apresentação. E além do radar, nós podemos selecionar aqui também a parte de relevo. Aqui ele mostra todas as principais elevações dentro do range selecionado. Isso aqui é muito importante para o piloto manter a consciência estacional caso ele precise fazer uma descida de emergência, caso de despressurização, como é que estão as elevações ao redor da aeronave, bem como numa aproximação, que é o momento onde a aeronave encontra-se próximo ao solo. Isso é uma ferramenta muito boa para melhorar a consciência situacional do aviador. Do painel do 777, nós temos a alavanca do trem de pouso, onde nós comandamos o acionamento do trem de pouso. Temos algumas seletoras para caso o avião tenha que ser operado de uma forma diferente do convencional. Por exemplo, caso um pouso seja tenha que ser feito com um flap diferente do habitual, nós podemos selecionar esta chave para que a aeronave entenda que será um pouso diferente do habitual e ela não gere nenhum tipo de alarme. O 777 também ele tem uma ferramenta que é o freio automático. Nós temos 5 posições de frenagem automática para ser utilizado no pouso, desde a posição 1 até o freio máximo, e temos uma posição de rejeição de decolagem.
preparação da cabine antes do voo, nós selecionamos para RTO, que é Rejected Takeoff, e o freio fica armado e para entrar automaticamente em caso de uma rejeição de decolagem. Descendo um pouquinho, nós temos o sistema do computador de voo, que é o FMC do avião, onde o piloto faz toda a programação do voo. Quando nós recebemos o planejamento, é por aqui que nós inserimos tudo o que será feito no voo. Toda a nossa rota está programada aqui, desde a nossa subida, o voo em cruzeiro, a nossa chegada, os ventos em altitude, ventos em descida, peso da aeronave, qual que é o Coast Index, que seria a melhor eficiência de combustível que a empresa determinou para essa etapa. Então toda a informação do voo é inserida pelo FMC e todo o voo é controlado por aqui. Para o pessoal que é um pouco mais leigo, que pergunta assim, vocês só apertam um botão no avião? Não, a gente prepara tudo isso aqui, toda essa preparação é muito importante, é por aqui que o pré-voo do avião é muito importante para o voo. O voo em cruzeiro, ele é muito tranquilo, desde que você tenha feito um excelente pré-voo, uma excelente preparação da aeronave. Aqui está o painel de manetes, controlando os dois motores, esquerdo e direito. As chaves de seletoras de combustível, onde a gente, se precisar fazer um desligamento do motor, é por aqui que é realizado. A alavanca de seleção de flap e a alavanca do pitch trim alternado do estabilizador. Um pouco mais abaixo nós temos todo o painel de rádio da aeronave, o radar, temos dois radares no 777, podemos utilizar tanto o radar esquerdo quanto o radar direito. Aqui na parte central nós temos os punhos de fogo da aeronave. O que seria o punho de fogo? Caso o avião detecte que existe um fogo no motor, ele irá iluminar e o piloto irá executar o corte do motor por essa alavanca. O que essa alavanca faz? Ela isola todo o motor de toda a aeronave. Ela corta todo o sistema hidráulico, combustível, pneumático do avião, isolando o motor caso ele venha a pegar fogo. Também, junto com essa alavanca, nós podemos disparar duas garrafas de extinção de incêndio. Cada motor do 777 ele conta com duas garrafas. Se você disparar a primeira garrafa e o fogo ainda continuar, você ainda tem uma segunda garrafa para conseguir apagar o fogo. Do lado direito também temos um outro painel de rádio, o transponder da aeronave e um sistema para comandar a evacuação do avião em solo, que é um bip sonoro para avisar a cabine para iniciar uma evacuação. Bom pessoal, esse foi uma resumida apresentação da cabine do Boeing 777. Que um avião, para mim, que ele traz muita informação para o piloto de uma forma muito simples. Então eu acredito que a interação com esse avião é muito boa. O piloto, rapidamente, ele se sente muito confortável em operar esse avião. Apesar de ser um avião muito grande, ele é um avião muito simples. Eu tive a oportunidade de voar outros aviões aqui na companhia e eu não tenho a menor dúvida que esse daqui foi o que eu mais gostei. É o avião que eu me sinto mais seguro dentro dele. É uma máquina, assim, maravilhosa. E eu torço muito, você que é entusiasta da aviação, que quer ser piloto um dia, que você consiga chegar e voar uma máquina dessa um dia, porque com certeza você terá um sonho realizado. E é isso. Send the 407 heavy, turn right heading 050. Right, you need 050, send that 407 heavy. Confirm the heading was 180 after landing for flash 42. 42, affirmative. Denver 4731, turn off heading 050. 050, turn off heading 0531. Out. Flash 42, CIA, please. Flask 42, descend to maintain 2000.
The 2000 left 42. Is the left hand turn left heading 01? Heading 01, turn over 110. Approaching minimums. 200. Minimums. 100. 50.
40, 30, 20, 10. Monitor ground point enter. Give way to traffic. Confirm that traffic is coming from left. Yes. So 10-8180 heavy. Give way to traffic. Continue Alpha to parking. Monitor ground point enter. Monitorando o solo, tá 219. 7 heavy at Sierra, give way to the Embraer exiting. Traffic ahead of you, cross right to Juliet. All the traffic, cross right to Juliet. Check out the Alpha 9. What
14, Alpha 9 is already occupied. Looks like about another 10 to 15 more minutes. If you can, hold the ground somewhere at your hotel and keep us up on the ground. Alright, we'll do the ground somewhere near your hotel and we'll let you know if we can take hotel. Approaching minimums. Minimums. 400. Ten.